Fala galera do YouTube, aqui é o Scorpion, trazendo para vocês o 26º episódio da série Need for Speed Most Wanted. Estamos chegando no final, hein galera. Nós estamos aqui já na perseguição policial, que vai começar daqui a pouco, que já foi anunciada pelo rádio. Então vamos aguardar os policiais aparecerem aqui, pra gente já começar a perseguição policial. Mas se eles aparecem aqui... Nós estamos no modo livre aqui por enquanto. Foi anunciado no rádio, mas até agora não apareceu nenhum. Vamos ver. Lembrando que só falta perseguição policial e enfrentar o último rival, Razor. Eu tô fazendo essas edições aqui, galera, porque como eu tô no modo livre, eu tenho que aparecer os policiais pra gente já começar a perseguição policial. Opa! Tá aqui na frente, beleza! Então vou começar a jogatina aqui com perseguição policial. Nós estamos com nível de perseguição 1, por enquanto. Nossos minestrões seriam 13 minutos... 35 colisões com carros, com policiais. E 850 mil de multa. Vamos lá. Opa! Não, vem aqui, mano. Vocês não vão fugir, não. É, eu fiz essa parada aqui pra esperar o rapazinho ali que não tá correndo de acordo. Vamos lá. De novo, ó. Quando ele tá no modo 1, cara, aí agora já começou a ficar legal. Quando tá no modo 1, bicho, você tem que esperar eles virem, senão você nunca completa essas milestones, cara. Vamos lá. Eu gosto de correr nessa autoestrada aqui, cara. A gente completar uma milestones aí de 850 mil, a gente possivelmente vão chegar no modo perseguição 5, cara, que é com as Porsches. Vamos ver se a gente consegue nessa primeira aqui. Na primeira não, já é quarta perseguição. Inclusive meu, se eu perder o ponto que foi aprendido agora nessa corrida aqui, eu perco o ponto. Eu não quero perder ele, eu quero jogar ele na final, mano. Eles já me prenderam 3 vezes. Eu tentando fazer essa milestones aí. Bloqueio no meio. No meio do carro, beleza. Ixi, só 4.400 ainda, cara. Com 2 minutos de corrida. Aí, vamos destruir esses carros aqui pra gente ganhar mais pontuação. Pontuação e colisão, né? Aí, já estamos com 9 colisões. Beleza. Vamos prosseguir aqui na tela. Agora tem 2, 3. Beleza. Só não posso ser preso, né, mano? Senão é foda. Porque eu perdi esse carro aí, mano. Do começo ao fim jogando com ele. No final vou perder ele pra... Perseguição policial aí não pode, né, meu? Boa. Deu certo. Mais ou menos, né? Agora sai da frente, né? Agora tá ficando interessante aqui, hein? Ah, mas dois já saíram fora, mano. Vamos lá. Agora deve ficar esperto pra não perder essa perseguição policial aqui. Aí, no meio. Lembrando que nesse bloqueio tem que ficar esperto com um tapete de pregos, cara. Vamos lá. Ué, cadê o carro? Vem, meu. Tá com medo pra quem veio.
Deu uma falha aqui no microfone aqui, peço desculpa pra vocês. Vamos lá. Puta que pariu. Não, não, não. Aí. Aí, beleza. É, às vezes acontece isso na perseguição policial, tá? Relaxem. Vai ter vezes aí que o carro vai sair voando aí. Mas eu tô no modo 3 aqui ainda. Beleza, mais outro bloqueio passado. 15 carros colididos. Vou detonar esses daqui. Pra gente ganhar mais pontuação. E colisão também. Aí, 17. Não, esse já tinha batido nele. Não, o que conta é a primeira colisão do carro, né? Se eu bati duas vezes no mesmo carro, não conta. Vamos ver se isso aqui começa a ficar interessante aqui a partir do 4. Então quase chegando no 4 aqui, hein? Perseguição 4 vai ser foda. Vamos lá. Mano, tô nervoso, velho. Perseguição policial é tensa pra caramba, velho. Aí, já estamos no 4, já apareceu o helicóptero aqui. Vocês podem ver aí aqui no canto esquerdo da tela aí no mapa. Agora sim, agora o negócio vai ficar tenso, hein? Vamos lá. 19. Perdão. Vamos lá, vamos lá. Olha o helicóptero aí. O negócio é tenso, hein? Opa, para, tapete. É, meu, tem que ficar esperto desse tapete que eu perdi três vezes a perseguição policial justamente por causa desse tapete. Esses carros também é foda, velho. Puta que pariu, mano. Essas Blazer, né? Esses carros pesados aí, cara, só atrapalha, mano. Eles vêm com tudo. Aí, mais outro pro saco. Olha que da hora. Vamos lá, vamos lá. Olha, você bate nele e você fica paradinho. O cara nem se move. Não, não, não. Mas vamos pra frente aqui, que aqui tá cheio. Agora o negócio começa a ficar interessante, hein, galera. Vamos lá. E outra coisa, eu tô batendo nos carros, nos civis aqui. Não porque eu sou ruim pra caramba, porque ganha ponto também. Tudo em multa ganha ponto. Olha que da hora, mano. Puta que pariu, velho. As perseguições policiais só enchem o saco quando elas entram no meio da corrida, cara. Mas quando você vai pra disputar a perseguição mesmo, o negócio fica show de bola, mano. Ué, tinha um bloqueio ali, acho que eu estava debaixo. Eu não ia passar por debaixo. Vamos lá, vamos lá. Vem, galera, vocês estão muito lerdo, mano. Olha. Aí, ganha ponto também. Tudo que você bater aqui ganha ponto, velho. Nós estamos precisando de muitos pontos. Vamos lá. Fila indiana. Ai, caralho, que merda eu fiz aqui, mano. Mas ainda bem que eles não me fecharam, senão ia foder tudo. Vamos lá. Normalmente aqui aparece bloqueio também, tem que ficar esperto aqui, cara. Nesse túnel aqui normalmente aparece bloqueio. Vamos ver se ele vai aparecer dessa vez. Por enquanto não apareceu. Aqui nessa curva também aparece. Apareceu aqueles pesados lá. Mas passamos deles de boa. Mas só tem um. É, só um perseguindo. Vamos lá, já estamos quase no nível 5, mano. Só tem 183 mil só, mano. E olha que eu bati pra caralho, mano. Mas tem 30 colisões, falta só 5. Agora o tempo falta 4 minutos ainda. 5 minutos. Nossa, 5 minutos de perseguição vai ser foda, hein? Vamos lá.
Por enquanto só um aqui, tem um bloqueio aí na frente, tem que ficar esperto do tapete de prego aqui. Consigo passar, não, sai. Tá aqui, para, vamos voltar, aí. Pô, com 8 minutos e 40, perder o carro, perder a perseguição é foda, hein. Então vamos lá, vamos perder essa, agora é 5, hein. Agora o bicho pega. Já apareceu um Porsche ali já na frente. Opa, vou por aqui que eu não quero. Porque esse bloqueio do Porsche aí, cara, se você pegar no meio do carro, o seu carro nem se mexe. Aí aparece um monte em cima. Vamos lá. Aí tem um Porsche batendo atrás aqui, filha da puta. Vamos lá. Um helicóptero aqui na frente. Vamos lá. Agora o negócio vai ficar tenso. Opa! Puta que pariu. Não. Tá. Nossa, quase eu bato no tapete de prego, cara. Vamos lá. É, com a perseguição 5. A pontuação assim de colisão, você ganha mais pontos ainda. Tanto é que agora tá com 400 e pouco. Aí fechamos uma das milestones. Faltam duas. Vamos lá. Sai. Puta que pariu, mano. Não vou perder não, mano. Vamos lá. Ai. Não. Puta que pariu, o cara quase consegue me arrastar pro tapete de pregos, mano. Quase. Não. Puta que pariu aí, beleza. Conseguimos escapar dessa, hein, meu. Quase a gente fura o pneu, mano. E os caras estão em cima, mano. Não quer nem saber que dia é hoje, mano. Fazer uma fila indiana aqui por enquanto. Tem um bloqueio aí na frente. Aí, beleza, bem. Já era. Ixi, falta 2 minutos ainda, cara. É, falta 2 minutos pra gente completar a Milestones, né? Mas ainda você tem que ainda escapar dos policiais, né? Mesmo completando o tempo, os policiais continuam te perseguindo. Aí, beleza. Beleza. Então quase completando a pontuação também. Falta 30 mil, se eu não me engano. Menos de 30 mil. Vamos lá. Tá faltando pouco, hein, galera. Vamos lá. Puta, tô tremendo, cara. Não quero perder esse ponto não, mano. Vamos lá. Caralho. Dessa vez a gente passa. Vamos lá. Falta pouco. Mais um pontinho extra aí. Mais outro. Fechamos de pontuação. Agora só falta o tempo. Espero que não seja inimigo. Vamos lá. Aí, passamos outro bloqueio aqui, tranquilo. Mano, tá tenso, velho. Puta que pariu. Vamos lá. Quatro na minha frente aqui, mano. Falta 1 minuto, hein? A gente completa todas as milestones. Só que detalhe, mesmo completando todas as milestones, que já aconteceu isso em 3 perseguições. Essa não é a primeira perseguição que eu tô fazendo. E aconteceu de eu fechar todas as perseguições que eu fiz aqui, caralho. Puta que pariu. Não. Nossa, velho. Que cagada eu tinha feito aqui, mano. Tentei despistar eles aqui, mas quase me ferrei, mano. Vamos lá, falta pouco. 15 segundos. Aí, não pode passar na tapa de prego, senão já era. Mesmo completar as perseguições policiais, cara, você perde se for preso. Você perde tudo que você fez. Vamos por aqui. Aqui dá, hein. Aqui dá pra gente fechar.
Beleza. Vamos conseguir, hein? Mais uma. Aí. Beleza, já era. Bom, galera, fechamos aqui. Conseguimos despistar os policiais. Espero que vocês tenham gostado dessa perseguição policial aí do Need for Speed aí. Comentem, compartilhem, favoritem esse vídeo, galera. Ajuda bastante a divulgação, beleza? Dá aquele like, aquele joinha legal. E você que é novo no canal, seja bem-vindo. Aperta no botão aí, inscreva-se. Que você está sempre atualizado com novos vídeos de Scorpion Games PC, beleza? Então até o próximo vídeo. Fui!